Esse é o primeiro pelotão. Coluna de pelotões cortês. Ordinário! Agradecemos a presença de todos os nossos convidados, parabéns para o bate-papo. Agradecemos agora a todas as presenças vindas, os nossos convidados aqui presentes, para um café do Ranger de Cabo dos Soldados, carinhosamente preparado para todos os nossos policiais.